passado nesse trecho aqui em 2009. Olha. Oh.
gravado o filme com a Fernanda Montenegro lá, que eu não... Das capas. Que ela foi indicada aí ao Oscar e tal. A parte do filme, foi gravada aqui. Uma das cenas foi gravada aqui nessa região. E se a gente seguir, vai Serra Talhada, Custódia, Salgueiro, mas nós vamos entrar aqui no sentido Sertânia. Campina Grande, Afogado, Sertânia, pra cá que nós vamos. O Xande tem uns vídeos aqui, se eu não me engano, Sertânia 32. O Xande tem uns vídeos aqui em 2012, se eu não me engano. A estrada está um pouquinho melhor que daquela vez que ele passou, mas tem muito remendo nos trechos. Só nos últimos 10 chegando lá em Sertânia que vai estar bom.